do canal Pelo e Folha Oficial, mais uma vez com vocês. Hoje eu tô mostrando para vocês como estão as minhas Embrapa 051. Aí, ó, estão quase no ponto de abrir postura. É, tem vídeos meu aí que mostrou eles tudo pintinho, quando era pintinho. Aí agora já tá quase adulto, tá vendo? Essa é a Embrapa 051, uma ave que é projetada para postura. Não precisa nem de galo, entendeu? Quando chega a idade, abre a postura e bota bastante ovos. É muito lucrativo a criação dessa ave aqui. Tem muita gente que está apostando nessa criação, largando a cidade e fazendo galpão e criando essa ave aí. Uma ave que dá um retorno muito grande em relação a ovos. Aqui tem poucos, aqui só tem 20. Como é que estão bonitas? É Embrapa 051. Botei um bocado de fubazão com ração e milho. O fubazão com ração molhado, botei molhado, comeram tudo. Ainda sobrou um pouco de milho lá no chão. Aí logo mais eu boto mais um bocado de comida. Esse é o canal Pelo e Folha Oficial. Mais uma vez com vocês. Sou Reinaldo Batista, de São Fidélis, Rio de Janeiro. Ali tem mais alguns que estão soltos. Essas daqui já estavam. Já tava pronta já. Já estavam com postura aberta. Tem 5 que tá solto aqui. E aqui tem 20 frangos. Que tá para abrir postura. Já já a postura. Seu canal Pelo e Folha Oficial. Mais uma vez com vocês. Embrapa 051. Essa é uma galinha que foi projetada pela Embrapa para destino de postura. Aqui são frangas ainda. Tudo frango. Não abriu postura ainda não. Esse é o canal Pelo e Folha Oficial. Mais uma vez com vocês. Você que não conhece ainda o canal Pelo e Folha Oficial, faça uma visita, gente. Pesquisa lá no YouTube o canal Pelo e Folha Oficial e faça uma visita, gente. Eu acredito que vocês vão gostar do conteúdo do canal. É um canal que dá muitas dicas, ensina muita coisa. Você que gosta de animais, do hobby, assim, da vida da roça, esse é um canal propício para isso. E aí, tão curioso, querendo beliscar o celular. É isso aí, gente. Essa é uma palhinha só para mostrar para vocês como estão as Embrapa. Tem muita gente aí que viu eles quando era pintinho. Tem vídeo meu aí que mostra eles quando era pintinho. Pintinho, tava lá novinho quando eu comprei, com 2 dias de vida. Estão com quase 5 meses já. Esse é o canal Pelo e Folha Oficial, mais uma vez com vocês. Sou Reinaldo Batista, de São Fidélis, Rio de Janeiro. Olha lá, o maracujá, como é que tá bonito. Maracujá. Tá tudo seco, gente. Muito tempo sem chuva por aqui. A gente vai estar na luta mesmo assim. Já fui ali agora, já cortei um carro de capim para botar pro porquinho da Índia. Tá aqui, ó. Aí. Um carro de capim. Vou botar pro porquinho da Índia. Vou botar para ele daqui a pouco. Tá tudo esperando comida aqui, a galera daqui, ó. Aí. A galera aí. Já botei um bocado, já comeram, botei um bocado de fubazão. Comeram também. Aí. Minha caixinha fica tudo gritando. Aí. Ó. Vou deixar pra vocês, ó. A galinha toda pra dentro. Ó. Botar ela pra fora, senão belisca aí. Aí. Esse é o canal Pelo e Folha Oficial. Mais uma vez com vocês. Como é que vem todos eles?
Sou Reinaldo Batista, de São Fidélis, Rio de Janeiro. E o canal é Pelo e Folha Oficial. Olha o filhote que eu botei aqui. Tão bonito. Tava separado para não morrer. Botei ele de volta. Morrer tá grandinho, tá vendo? E agora, vizinho? Esse é o canal Pelo e Folha Oficial. Mais uma vez com vocês. Botei esse pote aqui, ó, cheio de quirela de milho fininhas, comeram tudo. Quando eu cheguei aqui, aí fui cortar o capim. É isso aí, galera. Olha lá. O galinho tá lá no puleiro, olha ele lá. É um arrepiado, ganizé arrepiado. Frisado, mil froze. Aí desce, aí como ele é bonito. Top. Um abraço aí para todos que seguem o canal Pelo e Folha Oficial. Sou muito grato a todos vocês. Tamo junto, galera. De modo geral, todos. Todos os estados do Brasil, até fora do Brasil. Tamo junto. Esse é o canal Pelo e Folha Oficial. Da cidade de São Fidélis, Rio de Janeiro. Depois que os porquinhos da Andy fica maiorzinho, aí pode botar junto. Eu tirei daqui que tava bem novinho aí, nem sabia nem qual que é a mãe. Aí fui vendo direitinho, fui tirando, separando. Separei que tava morrendo, aí botei separado, no outro pai, depois eu botei aqui de volta. Já tava mais maiorzinho, botei aqui de volta. Quando é novinho é difícil, porque os grandes tropeçam neles, machuca, não mama direito. É isso aí, galera. Esse foi mais um vídeo aí pra vocês. Entendeu? Mostrando como estão os animais. Entendeu? Vídeo do canal Pelo e Folha Oficial. Aí. É essa aí, que bonita. Ó. Aquela grandona ali. É um filhote igual aquele lá, ó, é igual o Coiá do Mato. Tem um novinho e um maior. Eu acredito que esse aqui seja até o pai, esse aí. Já é um pouquinho da índia que já cruza já. Esse. Eu acho que ele seja o pai daquele, acredito que seja o pai daquele lá. Daquelezinho ali, ó. Ali. Que é igual. Igual o Coiá do Mato. Mas não são Coiá do Mato, é porquinho da Índia. Esse. Esse não parece? Os dois. Esse e esse. Eles, você pode botar a comida que for aqui, gente. Ração, quirela de milho. Eles comem, sim. Mas a base é capim. Eles são apaixonados do capim. Tem que botar capim. Como tô enfrentando um problema aqui de seca, né? Tá meio escasso o capim.
Tá melhorando já. Eu vinha dando um pouco mais de ração. Entendeu? Pra poder dar um... cumprir, né? A quantidade certa. Mas eles são apaixonados por capim. Não tem jeito. E tem que botar capim, né? Que a base da alimentação deles é capim. É isso aí, galera. Isso foi mais um vídeo pra vocês aí. Aí. A galera aí. Fiquem todos com Deus aí. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Valeu, galera. Dê uma força lá pro Pelo e Folha Oficial. Valeu.